Ei! Meu Deus, ei! Ei, vem fazer isso! Boa tarde a todos, meus amores, minhas queridas, meus queridos seguidores, estimados Instacambas. Entrei nessa live muito espontaneamente, nunca mais tinha entrado live, porque senti-me inspirada. Acabei de me cruzar com duas cidadãs angolanas que me fizeram parar tudo e entrar para falar com vocês. Uma delas estava a limpar uma casa de banho com um sorriso e a cantar, e a outra estava a passar por mim a fazer um trabalho difícil, trabalho mal remunerado. Veio com um sorriso e deu-me um abraço, XE, fora de Angola. Isso fez-me sentir a força da mulher angolana. Fez-me sentir o amor, o carinho de tantas mulheres angolanas, que eu hoje penso que é a maioria, por mim. Fez-me sentir motivada, fez-me sentir inspirada. E às vezes nós temos problemas, você tem problemas e pensa que são muito grandes. Depois vemos alguém a limpar uma casa de banho numa terra estrangeira, com um sorriso a cantar, e nós dizemos, meu Deus, que injustos nós somos. Conosco mesmo, com os outros. Temos saúde. Estamos vivos. Por mais triste que seja o dia, ou que tenham nos feito, ou que o chefe esteja nos a perseguir, ou que o trabalho esteja difícil, mas quem tem saldo para estar aqui a pagar o Instagram a ver, é porque comeu. Se você comeu, você tem saúde. Vamos todos, eu também, por mim, tenho saúde, dar graças a Deus. E ajuda aquele que não tem o que comer. Tenta apoiar o que não tem saúde. Dê uma palavra amiga ao que não tem saúde mental. Porque o sorriso daquela mulher naquela casa de banho mudou o meu dia. Eu olhei para ela e disse, meu Deus, eu sou feliz. Olha essa mulher aí. Agora vou falar em inglês. So in English. Basically, what I'm saying is that... Não, eu vou desligar essa live em português, vou fazer outra em inglês para partilhar. Assim os meus seguidores em inglês conseguem assistir, tá? Um beijo a todos. Foi só um minuto de motivação que eu decidi abrir. Parei tudo para partilhar isso com vocês, porque há alguém deste lado pode estar a precisar dessas palavras. Beijo a todos. Acorda cedo, põe o pé na estrada. Deixa o filho em casa com uma vontade de voltar pra casa. Quando chega a praça,